Estive até às 2 da manhã a fazer o pitch deck para apresentar. Agora são 7 da manhã e o puto acordou a dizer que quer ver espadas. Mais uma vez à espera da Uber. Melhor cliente este mês. Vamos ter hoje o Meet the Mentor e vamos ver como é que vai correr. Já tenho contacto de algumas pessoas com quem quer falar e mais uma vez a caminho de Castré e de Uber, aqui na companhia do senhor Jorge. Senhor Jorge. Se encontro um mentor que me ajude no processo de criação da minha startup. Ok, acabei agora de falar com a Cecília, é uma das mentoras aqui no Canopy, foi empreendedora, iniciou o seu projeto, tive-lhe a apresentar a minha ideia e agora tenho que validar e vou falar com o Diogo Alves. Ela também já me tinha dado contacto, ontem o Mário também já me tinha dado contacto do Diogo Alves, tem uma empresa que é a Kickup Sports, que ajuda a criação de empresas relacionadas com o desporto. Ontem estive a preparar já o deck para lhe enviar. Conversa com os mentores foi fabuloso. Disseram só que eu tenho que... Disseram só que eu estou-me a rir, sabem porquê? Porque veio ali o maior, o Feliciano. Há uma coisa que eu quero falar convosco sobre o que é um pitch deck. O Gastão está a ouvir a patrulha pata. Pá, em princípio não se deve ouvir a patrulha pata. O pitch deck é simplesmente uma apresentação com um nome mais pomposo. Isto é a minha visão do que é que deve ser um pitch deck. Não há uma regra, há algumas normas do que é que se deve utilizar. Existem, a Lu está-me a ajudar, existem pontos-chave que são importantes referir. Eu depois vou pôr aqui o link de uma série de exemplos de pitch decks. Pitch decks, decks. De pitch decks, mas há um dos pontos que eu quero focar. Tem que ser rápido, tem que ser conciso, tem que ser simples, tem que ser focado tipo, a um público específico. Se vocês quiserem investimento, tem que ser, tem que ter um action to call durante essa apresentação, durante esse pitch deck, a dizer que querem investimento. Se quiserem mostrar a possíveis patrocinadores, parceiros, futuros clientes, a outros co-founders que queiram que entrem para o vosso projeto. No entanto, há um ponto que eu não vejo muitas vezes referenciado relativamente aos pitches, mas que eu acho que é fundamental. Uma das coisas importantes, why? O porquê? Porquê é que estamos a fazer este projeto? Porquê é que estamos a desenvolver? Não é a parte financeira, não é isso. A parte financeira é um resultado. Há um vídeo que eu quero que vocês vejam, eu vou pôr o link aqui abaixo, que é do Simon Sinek. Quem me apresentou este foi o meu tio, que está na Turquia. Eu mandei-lhe o pitch deck para ele dar uma olhadela. Ele gostou, só disse, ok, falta-te só explicar o why, porque é que estás a fazer isto, que é o que verdadeiramente cria uma relação entre mim e a pessoa a quem eu estou a apresentar o projeto. Estou a caminho do Canopy pela terceira vez esta semana. Desta vez não é nada relacionado com startups, está relacionado apenas com o vlog. Penso que seja o único vlog, o resto é tudo vlogs. É a primeira vez que também estou a levar o carro, espero não vir a ter problemas, deve ser fácil de arranjar lugar para o carro. Para gravar, não é? Está bem, está bem. Mas falamos os preços.
Tchau. Estive aqui no encontro de bloggers, eu era o único vlogger. Vou deixar aqui em baixo os links dos bloggers que estavam cá todos.